Cara, bem que você podia me fazer um favor agora. Eu lembro quando essa era a melhor praia da cidade de Ninjago, mas olha pra ela agora. Eu sou contra esse lance de trabalho, mas você pode me ajudar a encontrar coisas pra deixar a praia legal de novo? Valeu, cara. Eu posso usar tudo isso...
Me ajudar. Era ótimo para passear com o meu cachorro. Até aquela gata gigante pisotear e destruir tudo. Você poderia arrumar o barco? Aí vou poder passear com o meu cachorro. Valeu! Passear com o meu cachorro todos os dias às vezes é bem chato. Queria ter um gato. Uma festa. Agora que a cidade de Ninjago está livre de tubarões, eu envio... Thank you.
pra ver. Agora... Thank you.